Oi, gente, tudo certo com vocês? Hoje eu trouxe um vídeo pra vocês que foi gravado totalmente de supetão. Eu tava gravando um vlog e aí eu ia fazer o cabelo com aquela escova que eu já mostrei aqui no canal pra vocês, eu vou deixar aqui nos cards. Eu ia testar ela com o cabelo molhado pela primeira vez, que no review, num box que eu fiz, eu só fiz ela com o cabelo seco e aí eu ia testar ela pela primeira vez com o cabelo molhado, junto com um produtinho que eu comprei. E aí eu quis mostrar pra vocês também como ela funciona com o cabelo molhado. Não tá assim uma iluminação maravilhosa, todas essas coisas, mas eu acho que dá pra ver bem como que ela seca também com o cabelo molhado, que ela seca super bem, não é só uma... Ela não é só uma escova que faz a escova com o cabelo seco, ela seca realmente o cabelo, e eu achei sensacional e eu resolvi mostrar pra vocês. Então é isso, vocês vão ver que o vídeo não tem introdução, não tem nada, tá tudo gravado meio assim, mas agora vocês entenderam o motivo, porque eu tava gravando um vlog mesmo. É isso, bora pro vídeo. Eu tô com o cabelo, ó, úmido. Na verdade, eu acabei de tirar a toalha da cabeça, acabei de lavar o cabelo e eu vou fazer a escova com ele. Assim, do jeito que ele tá, ó. Você tá vendo? Tá bem encaixadinho aqui em cima, ó. Tipo, tá molhado mesmo, sabe? Eu acabei de tomar banho. E eu vou testar a escova no cabelo úmido, né? Molhado. Assim, úmido eu digo molhado, porque... Eu nunca secava o cabelo nem com o secador, com o cabelo pingando de água. Então eu fico um tempo com a toalha na cabeça e quando vou secar ele já tá mais assim, né, sequinho. Então eu vou dividir. Pronto. Aí eu vou pegar o creme, que é esse aqui, ó. E aí eu vou passar um pouquinho de cada lado. E vou passar assim na raiz também. Na raiz não, assim, tipo no topo do cabelo, né? Porque é onde eu tenho que segurar a... Como que se diz? Tem que segurar a umidade aqui em cima, porque meu cabelo começa... Eu começo a suar, né? E enrola tudo aqui. Girl, you should wear a name tag. Nivicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah. Botei a luvinha porque esquenta bastante nela, mas ó, ficou sequinho. Vou ir secando as outras partes. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag. Então, gente, meu cabelo ficou assim, ó. Eu achei que ficou mais lisinho, assim, um pouco com creme. E secou super bem, não tenho o que falar, ele seca mesmo essa escova, ela seca, ela modela, ela alisa tudinho, ó. O que vocês acharam? Curtiram? Eu aprovei ela com o cabelo molhado também. Eu já tenho um vídeo aqui no canal de um unboxing review. Vou deixar aqui nos cards pra vocês verem. Depois de algumas horas, né? Pra vocês verem. Ó. Eu tava com ele preso, por isso que ele tá marcado aqui, ó. Tá vendo? Mas, assim, gente, segurou bem a umidade e tal. Não choveu. Mas aqui é um tempo bem estranho, uma hora está pingando de calor, outra hora fica nublado.
mas o calor não passa. Mas assim, ó, meu cabelo tá sendo progressiva. E eu vou dar uma filmada aqui, ó. Aqui, tá vendo? Deu uma bem mais segurada assim na escovinha do que se eu não tivesse passado aquele creme. Não sei se tá dando pra ver aí. Ai, ele tá super macio. Então, eu saí de casa, já era umas 2 horas da tarde, agora são exatamente 6 horas a hora que eu cheguei. O cabelo tá bom, pra mim tá bom ainda. Só aqui na frente, que é o que mais aparenta meu. Mas assim, de resto, pô, eu super aprovei aquele creminho lá, muito bom mesmo. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, apesar da baguncinha aí que ele ficou. Eu acho que deu pra mostrar pra vocês como ela seca super bem e como ficou meu cabelo até depois do produto aí, se alguém se interessar por esse produto. Ele não alisa realmente e tal, não sei o quê, mas ele dá uma boa segurada na umidade, e é o que eu preciso aqui porque aqui é muito quente. Então eu suo muito e aí o cabelo. No outro dia ainda, meu cabelo ficou melhor ainda, ficou bem mais lisinho ainda. Então segurou bem. É isso, foi para mostrar para vocês como que ela funciona com o cabelo molhado e para quem se interessar o produtinho também. Lembrando que eu não tô sendo paga para nada, é só para ajudar vocês mesmo, porque eu também fiz pesquisas, né, antes de comprar essa escova e eu espero que ajude vocês. É isso. Um beijo enorme, não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar um joinha no vídeo, por favor, ajuda muito na divulgação. E também ativar o sininho de notificação, porque sempre que tiver vídeo novo, o YouTube notifica vocês, tá bom? Ah, me segue também nas redes sociais, principalmente no Instagram, né? E que lá eu sempre também posto alguma coisinha, tá bom? É isso, um beijo enorme, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!